E tinha visto que era 40 panelas. Diz que é para 10. Mesmo a comanda, não é, gente? Não achas isso? É. Yeah. Tá bom. Cadas tecas! Cadas tecas espera que estão no fundo. Já. Ei, mas já está cá fora. E, acho, e aquela comprida de alcada que tinha que estava à espera. Já voar. Falta duas. Não vão ver se muda para aqui, Paulo. Oh, sim, se tens perninha moadas, não é coisa de bom. Olha, eu vou só dos guardas. Não, para aqui já tem. Agora já tem perto, para aqui já. Não, pode ter. E assim, assim.